Não falta e nunca falta. Tudo festa que tá unile. Era festa na unile. Minha lenha tá aguenta fumo. É com a neta linha na fumo. Juventude carga de tom. É na tomada de cano. Por estilo de caranamo. É na ria. 20, 17 minutos passa depois de 8 horas de para manhã. Nós estamos ali, nós estamos Marcelo em Tupé, nós estamos em condições de começar a conversa com ele, não é bem analisar assim, esse assunto que está ligado à convocação de essa sessão extraordinária de Assembleia Nacional Popular, onde que é aprovado o Orçamento Geral do Estado, ainda com outros documentos. Para aquele que não está ali com Marcelino. Marcelino, muito bom dia. Bom dia. Marcelino? Sim. Vamos, o que é que tem? Vamos ouvir um bocadinho tarde. Agora andamos, vai. Vou ir pontual. Mas tem a ver também que está a escrever um goleiro. Marcelo, como não analisar esse assunto muito rapidamente, porque o tempo aos vai já um bocado fazer o tempo cara por ano. Não adubiu. Situação de acórdão também do Supremo Tribunal de Justiça, indiferente liminarmente, esse recurso que intentado para PAGC, ou seja, para ser candidato, que não pediu para nula ou recontagem de voto. Nula eleição que aconteceu em dezembro, ou para recontagem, mas nenhum outro que vacilo. Mas antes não de ouvir da forma como aqui organizar, ou seja, como aqui decorre a convocação de essa sessão extraordinária de Assembleia Nacional Popular que aprovar o Orçamento Geral do Estado. Situação à volta desse tem a ver com a bancada parlamentar PAGC acabei, porque a situação tem a ver que é na alega forma que convocado e que é legal. Não me sei para o Jubino, como é que está de correr convocação para uma sessão plenária, seja ordinária ou extraordinária, uma vez que a bancada parlamentar PAGC invoca como formas que convocado e que convocado legal e também como deles já toma parte. Não me sei para o Jubino, convocatória de sessões plenárias de Assembleia Nacional Popular. Bom, mais uma vez, bom dia. E nós estamos ali para dar mais uma contribuição da nossa parte, que nós achamos como interessante. Nós estamos ali mais para falar com uma, e para responder algumas expectativas criadas sobre essa questão de convocação da sessão extraordinária da Assembleia Nacional Popular, para dizer se formalidade ou não. Não me estou falando com uma minha opinião, para poder entender uma opinião que vem de Deus, sem contestar. Não, tem que contestar. Mas o que é que nós não está a pedir? Do ponto de vista jurídico, que nós não está a dar matéria, não está a mistério hoje. Quem quer contestar também juridicamente, contando como o que nós falamos juridicamente que é a não comecei a falar por via política, não. Por via política é outra coisa. Mas, tecnicamente, o que não aborda, aquilo que está no alcance. Não está a aventura e o que não consegue. Então, nesse caso, vou falar de sessão extraordinária da Assembleia Nacional Popular. Primeiro, não tenho que dizer o que é a Assembleia? E o que é a sessão? E quanto que tem? Assembleia que e deputados, aqueles deputados que nota elege para representar o interesse do povo. Mas dentro da Assembleia, e tem já órgãos, o que está a falar de órgãos dentro da Assembleia? Tem a mesa, até começar, mesa, conferência de líder,
e comissão permanente e plenária. Esse que interessaram ainda nós. Não obstante, tem vários órgãos dentro da Assembleia e várias comissões especializadas dentro da Assembleia. Mas não, não trabalha apenas que esses cinco órgãos que eu acabo de mostrar. Logo tem o presidente. Ele, para si, enquanto é presidente, é um órgão singular. Um órgão singular porque ele só. E tem exercer competência como presidente. Mas tem competência que exerce através de deliberação. Que seria como a hora que está já Mangarel. E rodeado por Mangarel. Tete Mário é o órgão colegial. Colegial no sentido de como está lá mais de que? Dois ou três. A partir de lá, está tomando deliberação. Está tomando decisão. Que decisão que está tomando? Está tendo nome de deliberação. Através de voto. Voto pode ter dois sentidos. E pode votar porque rejeita um determinado sentido. E pode votar porque aceita um determinado sentido. Se assim, mesa da Assembleia, não estou começando logo na Jovem, mesa da Assembleia. Mesa da Assembleia tem cinco elementos. De acordo com o artigo 26, tem cinco elementos. Tem o presidente, primeiro e segundo vice-presidente, primeiro e segundo secretário. Cinco elementos. Dentro desses elementos, está chamado quórum. Vamos falar já. Nos termos do artigo 60, tem o que está falando quórum. O que é o quórum? Quórum é aquele número que a lei te exigiu para poder ter, para poder começar a atividade. E tem o que está falando de quórum de funcionamento, e tem o que está falando de quórum de deliberação. Ok. Esse quórum, para começar a reunião, quórum para não poder começar a reunião, porque não poder começar a reunião, não serve 15, lei 7 anos. Se uma comissão permanente, por exemplo, e está sendo 15, a partir do momento que sendo 15, é por instalar tudo completo. É por começar a reunião. Mas, é por ser também, na decorrer da reunião, é sair um som. Então, que me sobra 4. Então, é como a lei está conseguindo dois tipos de quórum. Quórum de funcionamento, quórum de reunião. Nesse caso, na hora que eu vou ter quórum de funcionamento, que cedo, você consegue ter já e duas funções. Tem que funcionar. Você tem que ter quórum para reunir e você tem quórum para tomar decisão. Mesa da Assembleia, cada quórum, cada órgão colegial, você tem que jogar quórum específico nessa situação. Você tem que jogar quórum na mesa da mesa, na conferência de líder. Embora no regimento da Assembleia, é que é um órgão deliberativo, é um órgão meramente formal para transmitir o que é que tem, o que é que vem de mesa. Está começando a reunião da Assembleia, está começando primeiro com mesa da reunião, segundo conferência de líder, e terceiro também comissão permanente, e quarto também plenário. E essa formalidade que está seguindo para a Assembleia. Mas como é que está funcionando? Está funcionando exatamente mesa da Assembleia e tem cinco elementos. Uma vez que tem cinco elementos, se tem que sim, três têm que estar presentes. Três tem que ser rigorosamente presente. Se três cá está, é que tem quórum. É que tem quórum. Questão que está colocada. Se contra, uma vez que todos os elementos de mesa podem ausentar, será que eu poderia abrir mão a buscar um outro elemento ou um outro deputado para fazer parte de mesa? Rigorosamente não. Elementos de mesa da Assembleia e elementos taxativos. Está lá 5 e 5 mesmo. Ele manda, se falta um, e tem que continuar faltando a mesma. E que tem margem de falar com uma, você não vai buscar outro elemento ou poeira. É diferente que plenária. Na plenária, está lá com uma mesa, tem que segurar para dois secretários. Se não são falta, lei da possibilidade, como se não são falta, que o outro não é chamado deputado para bem integrar aquele mesa, completa aquele mesa. Mas na mesa, elementos que estão lá e taxativos. Se falta um som, é na reunião 4. Se falta um som mais, 2, é na reunião 3.
Se falta já agora 3, reunião que tem que ter. A partir do momento de reunião que tem, você tem condição formal de prosseguir com a reunião. Você tem condição de baixar mais um novo elemento para integrar aquele momento. Porque ele quer ser regimentado. E que tem um artigo que fala como o poder vai buscar elementos para integrar aquele momento. E que existe. Se existe, missão de jurista fala em ele. Então, pedir desculpa sem mostrar aquele artigo. Então, e que existe. Se é assim, mesa, a partir do momento que tem reunião de comissão, de mesa, e que tem logo elemento fundamental para levar na conferência de líder. Não tem elementos fundamentais para levar na conferência de líder, exatamente, muito menos, é por ter elementos para levar na comissão permanente. Na comissão permanente, está lá 15 elementos. 15 elementos. Na figurina atual, está lá, Madame tem 4, PRS tem 3, PSS tem 7, incluindo presidente. Por razão de acordo, é PSS perde um elemento, que cedo, que te dá 8, que te dá para PSS 8. Mas divide a situação. Aquele um elemento que está lá, é ele que te cria desequilíbrio. Se inclina para o lado de oposição, está tendo maioria. Se inclina para o outro lado também, está tendo maioria. Então, desde que nós temos a convosão de eleger primeiro vice ou que segundo, eleger segundo, não consegui que primeiro vice e disse de ter assento na Assembleia. Papia, e houve convosão de como eleger, que não toma parte, não toma parte. Logo, o problema é que ele está resolvido. Praticamente, você abre 14 elementos de comissão permanente. Esses 14 elementos, PSC tem 7, se vamos falar, e outros também, globalmente, tem 7. Se tem 7, e houve agosto, e tem que ser rigorosamente empate. Agora, questiona-se, convocação de comissão permanente, e te apontar, mas ainda antes de convocação, quem que tem a competência para convocar a comissão permanente? E quem que tem a competência exclusivamente de convocar a comissão permanente e presidente da Assembleia Nacional Popular? E ele que está a convocar, e ele que está a presidir. E por isso, por delegação de competência, se entende como é, e por isso. Mas fazer por delegação de competência, que existe na lei. E que existe na lei que está a falar como é por delegar reunião de comissão permanente para fazer. E tem que aqui ter falado ali substituição, vices. Lei está a falar como é ele, presidente da Assembleia, está substituído para se sucessivamente, para primeiro e segundo vice, na se ausência, se falta ou impedimento. Falta que lei não falou ali. E que situação que, de facto, ele, presidente, está para exercer um dos deveres jurídicos que tem e que exercer. Leia, um primeiro vice podia entrar, ou segundo sucessivamente. Mas se impedimento, impedimento por ser temporário, que cede como é cá está, e segundo podia, de facto, entrar. E cá está porque está doente, ou impedimento definitivo, se eventualmente e renunciar de função, ou de ser existe, ou e morre. Mas nesse caso concreto, está questionado. Quem que pode presidir comissão permanente? Reunião de comissão permanente e convocação de sessão ordinária, seja extraordinária e de competência exclusiva do presidente da Assembleia Nacional Popular. E não é de matéria delegável. E que existe nenhum artigo no regimento, nem na Constituição, que está a falar com uma sessão plenária e extraordinária. Bom, sessão extraordinária e ordinária, e por isso delegado para primeiro, nem para segundo, nem para secretário. E que existe nenhum artigo. Se que existe nenhum artigo, essa convocação tem que ser rigorosamente de presidente da Assembleia Nacional Popular. Coisa diferente. E por convocar a sessão, e tem essa data, depois, antes da data chegar, e vai viajar.
Oi, viaja. Oi, tenho encontro. Sim, naquela situação, exatamente, primeiro vice deve dar continuidade na convocação, ou segundo, deve dar continuidade na continuidade de sessão. E coisa totalmente diferente, ele é que tiver de convocar, mas alguém convocar. Se alguém convocar, sim, porque mesmo que tente de legal, é que é legal. Mesmo que houve delegação dos poderes, quer dizer, e houve alguém, presidente da Assembleia delegar poder, é que é legal, porque não existe nenhum artigo no regimento que está falando uma matéria de convocação tem que delegar para o presidente da Assembleia, para o primeiro vice. Não, é que existe. É que existe. Se você ouvir logo no regimento, e está falando uma plenária está presidido para o presidente da Assembleia. Ele que está a abrir e ele que está a fechar. Se ele que está a abrir, ele que está a fechar, significa uma ele também que está, de facto, a presidir. Presidir é de exclusiva competência de ele mesmo, presidente da Assembleia. Logo, se você ouvir o artigo 62, e está falando a convocação de reuniões de plenárias. E fala como as reuniões de plenárias devem ser convocadas pelo presidente. Pelo presidente. E que eu falei pelos presidentes? Pelo presidente. Com antecedência mínima de 5 dias. Se eu pegar esse artigo, vou conjugar o artigo 24 de regimento, vou dar nota como regimento, um artigo que determina poderes de presidente, vou dar de ouvir logo. Artigo 24, linha B, número 1, linha B, está falando convocar as sessões legislativas, declarar abertura e encerramento das mesmas e dirigir, de facto, debates em plenário. E esses dois artigos, e dá poderes pleno ao presidente da Assembleia, e que existe nenhuma margem de falar com uma e poder delegar que matéria para primeiro. Suma na fala, e tem a sua única margem, convocar, depois, e com a matéria. Só na que situação. Se quer convocar, depois se quer matil, qualquer tentativa de convocação é que está ilegal. E que está observando aí. Porque não existe nenhum artigo, mesmo que convocar de Nunde, ele tem que estar. E tem outro elemento interessante. Mesmo não limite com uma presidente da Assembleia, e que está, mas é convocar, e manda convite, e manda convocatória na. Onde é que está nela? Para via. Para usar? Informática. Como é que está falando? Via internet. E bem primeiro ali. Ok. Mesmo assim, não está admitido como é relativamente possível. Mas até questionar uma questão agora de quórum. Não volta atrás. Quórum na Assembleia. Comissão permanente. Para ele decidir, ele tem que ter quórum de funcionamento, quórum de deliberação. Esse quórum, presidente da Assembleia. Se cá está presente, e cá pode votar fora, nem cá pode. Porque pode dirigir mensagem, um curso é dirigir mensagem, um curso tomar decisão enquanto quem que não vota. Todo ponto que sai de mesa, para a comissão permanente, está votado para deliberação. Deliberação tem que ser elementos que está presente. Lá ele fala presente. Se você ouvir. Regimento, e fala com uma deliberação da Assembleia de comissões, e tem que estar para aqueles que estão lá presente. Nem na mesa também, deliberações tem que estar lá, aqueles que estão lá, presente mesmo. O termo presente ali é que é um termo jurídico, e que precisa quando vai pensar que não tem que ir ainda carteiras para não poder de facto bem saber que é a palavra presente. E a palavra presente é que a mesma palavra. Exatamente de que a nossa civil como presente que alguém que está perante e bom comunicar para poder olhar. Em termos práticos, imagina só na votação. Na votação, presidente fala com nenhum deputado que pode sair. E dá mandato a uma turma de deputados para entrar na sala e mandar fechar a porta. Porque a presença é determinante. Se que aquilo deputado por estar na café, toma café, e fala a mim, vota. Ele manda o presidente da Assembleia, então manda chamar tudo, então pega a lista, e manda chamar tudo os deputados, e manda fechar a porta. Para a vida, saída. Para a vida, voto à distância. Porque o voto para a correspondência na lei é cacetado. Voto para a correspondência
carta, liga, tudo é acertado na lei. Se assim, comissão permanente, mesmo com a abertura do presidente da Assembleia, através de videoconferência, suma com alguns de defender, mas se vota que por ser via de videoconferência, se presença física tem que exigir para tomar deliberação. Não tendo presente, e cá está lá presente, vou conjugar, vou juntar de elementos de PAGC, vou ter já exatamente coisa lá. Vou ter já. Como é que está falando ele? Empate. Porque ele está fazendo parte que 7. Eu estou fazendo parte 7. Logo, tanto quórum de começar a reunião que existe. Bom, se eu admitir com mais, está lá, ele que já abre. Mas quórum toma decisão e que existe. Porque decisão ele tem que tomar uma maioria, que seria nesse caso 8. E 8, tudo está incluído, que lugar que o PSC deve preencher, tudo está incluído no grupo de falta. Para ver se ele preencher, é um lugar para preencher. Se você calcular no grupo de falta, porque secretário, primeiro vice que eleger, é falta, logo é falta. E 7 de PSC, falta, incluindo o presidente, falta, logo dá 8. E 8 para contra 7, porque tem maioria. Se você tem maioria, a boca pode avançar na sessão extraordinária. Você pode avançar para a plenária. Se você pode avançar para a plenária, e na plenária, ele está falando como presidente está rodeado para ser asa. O que é que está falando de asa? Asa aquele dos elementos que está lá. Aquele dos secretários que está lá. Informações que eu tenho, PSC é ausente. PSC mesmo é ausente. É dos secretários, incluindo o presidente, e tudo eles é de PSC. Na figura atual, mesa da Assembleia tem só apenas, a rigor de termo, dois elementos de oposição. Elemento de Madem, elemento de Apu. Restante três elementos tudo de PSC. Se esse tudo três falta, vou ter dificuldade. Por quê? O artigo 26, número 2, está falando como a plenária da Assembleia está presidido para o presidente e também que se dão secretários que seja se asa ao lado. Mas se falta um secretário, ele presidente, e cada vai buscar um elemento de presidio. O que é que presidio? Que cinco elementos que estão lá acima. Que seria como é? Está lá presidente, primeiro vice-presidente, e secretário, e segundo secretário. Logo, que do secretário sai, é bem rodeado. Um som que bem falta. Lei proíbe exatamente para buscar primeiro vice, para bem completa. Nem para buscar segundo vice, para bem completa. Por isso que está na lei, e fala designadamente. O termo está lá, designadamente. A hora que acabou, a lei não falou designadamente, é porque a lei não visa rigorosamente de descrever está lá. Mas por que o legislador conseguiu falar o presidente, chama um de meus colegas de mesa, que seria o primeiro e segundo vice-presidente, para ver e camisa de presença daquela. Para ver, sempre o número um conta como a mesa está composta por cinco elementos. Presidente, primeiro, segundo, presidente. Então, o legislador faz eles ali, rigorosamente fala, e camate. E fala, presidente, vá buscar deputado para completar a mesa. Mas a questão que está colocada, se caso tudo os secretários falta, onde é que não vai buscar? Vou buscar apenas só um deputado. Se eu buscar apenas um deputado, e que segundo deputado que falta, que segundo secretário que falta, já, questões formais, o que tem a condição de presidir mesa? Para Bia, lhe exigir como é que ele tem que estar lá presente. Agora, questiona-se. Se primeiro vice casta, não. Primeiro presidente, não. Secretário, casta. Segundo, casta. Presidente, casta. Será que o único elemento de mesa pode convocar a sessão? É que conseguiu, quando conseguiu convocar a sessão. Porque ele é que permite ele mesmo vice para convocar a sessão e mandar buscar dois deputados para completar a asa. Que dois deputados que completam a asa é que seriam formais. Para ver, é que está enquadrado na lei.
artigo que está falando de integração de lacunas. Não. Porque por integrar lacunas nessas situações. Esse artigo está aplicado mal, está aproveitado politicamente, que está falando de integração de lacunas. No artigo 80, ok? Ou 50. Você vê o artigo seu, já gosta, a idade não vai. Alguém que, quando domina, já gosta os artigos. Naquele tempo, eu era jovem na escola, então domina o artigo, então corna, não é? Mas gosta a idade, vai, não é? É, mas qualquer das formas, políticos conseguiram o artigo, está lá. É, e está falando como? Na caso de omissão, omissão, aquilo que é regulado, está integrado para a plenária da Assembleia, mas existindo previamente um parecer técnico que submetir sobre esse assunto. Porque até chega só a falar, bom, me segure Marcelino, para bem jurar na mesa, viva no coelho, babai, busca na viola lá. E tem que ter um parecer previamente que submetir para a entidade técnica lá, parecer jurídico na Assembleia, e que parecer que não sai, e vai votar agora na Assembleia, e integra agora a laguna. E essa que é a explicação jurídica. Do resto, e vai de político. Do resto, e vai de político. Mas a explicação jurídica é que lá. Laguna que está ali naquele artigo, é que está integrado só com voto, para falar, Marcelino é presidente da Assembleia, vou votar ali, não. Para ver que eu chamo o nome de Marcelino. Não. E tem que submeter para ser antes, e que para ser tem que contar, e sentido para ser que tem que vir votar. Se setar naquele sentido, integra a laguna. Assim que está funcionando. Então, pensa como é, e que tem mais explicação. Concluindo, não havendo quórum na mesa, não havendo quórum na conferência de líderes, não havendo quórum na comissão permanente, não havendo quórum na plenária, quórum na plenária existe, mas observando a formalidade que deve estar na mesa, qual a conclusão? Nunca tenho dúvida de falar com uma sessão que com convocado e diz que tem grave enfermo jurídico. Ou seja, e tem alguma irregularidade insanáveis que não seria fácil sanar. Consequência de que lá, uma sessão destinada para a prova lei de Orçamento Geral do Estado. Orçamento Geral do Estado e uma lei. Se é uma lei, está sujeita à promulgação do Presidente da República e publicação e depois de aplicação. Se é assim, isso é suscetível a atacar judicialmente a quem está interessado. Para ver a formalidade que é seguida para provar que lei e que é seguida mesmo, que deve dizer que formalidade que ela exige. Mesmo que o Presidente da Assembleia está na telecomandada fora e que tem um artigo que dá o que puder para fazer. E quem que deve atacar? Quem que deve atacar porque ainda vem aplicado imposto. Imposto para tudo que nesse. Mas quem que deve atacar, nesse caso concreto, porque é que está pondo ali? E digo, mas deputados que estão em casa, no presente, eles que podem atacar que situação. Mas eles tudo é voto. E que não têm condição de atacar. Mas agora, o problema tem que vir verificado. Resistência não aplica a lei. Ora, como não aplica aquela lei, não imposto sobre a pessoa. Provoca aquela lei, é verdade, qualquer cidadão pode atacar. Desde que provoca aquela lei, vou falar a lei do orçamento, vou aplicar o imposto, vou tomar o que é livre de tomar, porque o imposto recai sobre patrimônio de particulares. A partir do momento que um particular que concorda com a decisão que vou falar enquanto governante, ele ataca aquela lei, ele ataca e invoca legitimidade ou legalidade daquela lei, inclusive legitimidade daquela lei, para poder atacar. Mas, possivelmente. Nunca se não é mais do que via. Ok, ainda faltamos um quarto de hora para não sair, para 9 horas de para amanhã. Mas não tenho ainda tempo de ouvir outro assunto relativamente à situação de acordo número 6 do Supremo Tribunal de Justiça sobre contencioso eleitoral que intentaram para a PAGC. Gosto não na Camba, mas sem dúvida não na Jubi. Supremo Tribunal de Justiça invoca indeferimento liminar na contencioso eleitoral. Ele mesmo alega como condições objetivas para prosseguir com a apreciação desse contencioso e ser interferimento liminar, indiferido liminarmente, para via tribunal notificar CNE. Sim, não na fala. Sim, e ser liminarmente indiferido. Quem está por ali? O tribunal quer invocar a situação também de CNE que mandava para fazer recontagem a início. PAGC, como é concordar que é na respeito da decisão do tribunal, mas sim, e é que está de acordo, porque
de acordo com o seu advogado, Mário Lima, também ontem na conferência de imprensa, ele também fala com o tribunal que invoca a situação de CNE que manda recontagem, que tem sido na acórdão e tem sido manga de outros elementos, né? Mas e fugir e parte de se, obrigação de CNE cumprir, que mandava e que conta se que ela cumpriu ou não, no município de Ubino, é acórdão. Não, é que o Mr. fala sobre essa matéria de acórdão do Tribunal Supremo da Justiça e de Cuma. É na verdade quarto, terceiro acórdão, se eu vou excluir aquele outro, para ver se eu falo que a declaração é ter nome de acórdão, é verdade, porque é decisão de maioria. É, mas então não tem grande primeiro acórdão. O que é que está ali de Cuma? É o último acórdão que sai, acórdão 6, não é? 2020. E está falando com o é como se que aponta síntese, elementos interessados, aqueles que PSZ tem são uma pedido. Primeiro, fala com o PSZ, fala com o houve falta de apuramento regional. PSZ fala com o nas 10 razões que tem, CNE tem apenas duas razões que tem, atas. Mas que atas? É que tem nome, é que pode ter qualquer nome, se que. Eu quero unir condições para chamar de atas. Bom, eu falo como PSC viola, não, CNE viola artigo 89, número 1. Artigo 89 está falando como é lavrada a ata das operações. Bom, eu falo mais como o Tiene de Curé, contagem e PSC, Comissão Eleitoral, CNE, evoca um artigo. Avança, eles devem avançar com coisas. E volta mais a falar com uma, e houve discrepância, quer dizer, e houve diferentes número de aqueles que votam, em ser pequenino, em relação àqueles que. É, exato. Então, e fala mais com uma, e tem duplicação de atas de Assembleia de Votos, como houve incumprimento do artigo 92 da Eleitoral, para não confirmar aquilo. 92 está falando com a apresentação de questões prévias de apuramento nacional por parte da CNE. Bom, se assim, e houve incumprimento disposto no artigo 92, se assim, exatamente, PAGC e fala, o apuramento nacional é realizado com base nas atas 92, assim, apresentação de questões prévias ao apuramento nacional. A CNE, no início dos seus trabalhos, decide sobre os boletins de voto em relação aos quais tenha havido reclamação ou protesto, verifica os boletins. Quer dizer, esse artigo, para mim, quem que a mim para me dar opinião sobre esse assunto, porque propriamente quem que não voca, minha professora, e Mangreles. É uma minha experiência a nível disso. Mas a mim, é que está sendo o melhor artigo, a vocação desse artigo. Porque se você ouvir, Supremo, falar com uma, é narra tudo. É que toca o artigo 95. É que toca o artigo 95. Quando o artigo 95 não permitima, CNE, para, de facto, cumprir o apuramento, da ata de apuramento nacional. Se há um processo civil, nesse caso, o processo de meramente de cima e competir, voca pedido e que se fundamento legal. Quer dizer, ele que tem que focar artigo. Em vez de PS de focar o artigo 92, para mim, é até focar o artigo 95. Porque o artigo 95 nem intima CNE para fazer ato de apuramento nacional. Que propriamente a corda número 1 reconhece como CNE que tem ato de apuramento nacional. Se a corda número 1 reconhece uma CNE que tem puramente ato de apuramento nacional, e CNE também seta como é que tem ato de apuramento nacional, porque há um lapso. Por que o PSG não invoca o artigo 95? Para falar, para executar exatamente a aplicação da corda número 1. É que é fácil. Se é que é fácil, logo, pedido para mim e falta. Se eu vim agora, esse artigo 92, vou conjugar o artigo 95, vou ter nota como vou pedir menos do que eu pedi de pedir. Para mim, PSD pedir menos do que eu pedi de pedir. É que a Yangasa é essência de pedido. Se a Yangasa é essência de pedido, o Supremo não tem dificuldade de aplicar
para essa iniciativa, para bem falar, CNE, vou cumprir. Ou vou cumprir. Através de pedido vocal 95, nunca falei que a vocal, se não será alguém de a minha tira, nunca com esse processo, mas não tira exatamente o resumo que tem na corda. Porque é que o Supremo fala, é tira síntese desse pedido, é enumerá-lo. É vocal 92. Para mim, é direito vocal 95, para o pedido Supremo aplica a corda número 1, que está a falar até que tem depuramento nacional. Não tem data de depuramento nacional e que pode existir, de facto, resultado nacional. Não tem resultado nacional porque pode ter presidente da República. Então, o Supremo tem que pôr para eles próprios aplicar a corda. Assim, ele pronuncia bem. Ou ele fala assim, ele cumpre, ou ele fala assim, ele cumpre. Mas se eu vou artigo 95, o Supremo vai invocar o artigo 95. Porque é um processo que está gerido para um princípio dispositivo. O princípio dispositivo significa como é? A boa pedido tem que ser exclusivamente de boa. A iniciativa tem que ser de boa. Que culpa pedir? Que é que o tribunal está dando? É por dar culpa, é por dar razão. Mas tem que pedir. Então, para mim entender como é, é que mais ou menos leitura possível sobre essa corda. Não sei se tem mais algumas questões, porque essa questão no papel tio. Está muito nervoso, mas essas questões pontuais que me se explica. Ok, gosto que não analisa também, porque o processo está já praticamente fechado. Eu não tive competência, entre CNE e o Supremo Tribunal de Justiça, tem grande puxa-puxa. Tem nessa fase, ele não está considerado o Supremo Tribunal de fragilizado em relação à decisão que toma há um tempo sobre CNE. Não, o Supremo Tribunal, não. Fragilizar, mas existem umas situações que é muito compreensível na decisão do Supremo Tribunal de Justiça. Bom, essa é uma leitura meramente possível que a minha faz do ponto de vista jurídico. A hora que você aborda, você tem a leitura. No direito, logo na introdução do direito, tem dois valores. O direito está defendido dois valores. Justiça e segurança. Justiça e segurança. Não tem que justiça não põe em causa a paz social e está sacrificado para a segurança. Não tem que segurança não põe a paz social e está sacrificado para a justiça. Se eu vou ter um juiz que não falar de como é bandidos, e tem fins para que juízes. Mas será que o juiz está disponível a morrer? O juiz está disponível a morrer morte que é cunse. Mas que está disponível a morrer morte que é cunse. Na véspera, quando eu falo, ele toma decisão errada, ele queria guerra civil, você toma decisão errada. Qual que é decisão errada? Você fala com a presidente. Então, se assim, mesmo que Simão tivesse razão, justiça, ele, para pedir como, se puder razão, o país poderia entrar em conflito armado, guerra civil, então, Simão tem que sacrificar justiça. Segurança está sacrificando Simão, nesse caso justiça. Simão tem que sacrificar e avançar para a segurança. Porque manga de gente ganha bem morrer para ver Simão. Essa leitura que pode fazer nessas situações concretas com a analisa. Perante várias ameaças, provavelmente acordam, decisão que bem cabe fazer, não é como é que o Palácio de Justiça estava repleto de segurança que nunca coisas capaz de fazer. Nesta semana, agora vou falar de como a mim lembrou a gente, para não posso passar um bocadinho para as situações, para ver como é que está a ser. Olha, não está aqui a babaca, o que é que está a fazer? Está. Aqui a babaca. O que é que está a fazer? Agora que o babaca começou a parir, ele está a ter 7 dias. 7 dias que o filho está na casa. Mulher está na... Que mulher que está a tirar? Tem alguém que está a tirar as litras, está cozinhando a vianda. Não comer. Uma hora de comer bem, que ninguém quer comer bem, só nós vagueiros que estão a comer. Uma hora não comer. Você tem gente grande, que eles que estão é de a voz volta tudo, e não é para a voz solta. Você está à vontade, vou comer tudo e vou acabar. Gosto, agora vou comer e vou acabar. Que mulher também toma aquele tigela, e leva aquele águazinho, vou começar a qualquer voz em som, em som. Hora de qualquer voz em som, começou a furar a janela, agora quando eu furo a janela, vou correr, quando vai alguém que mantém bem na perna naquela janela. Ou seja, o Supremo está na plenária e tem uma segurança que dá volta. A hora que dá volta, a hora que eu vou falar com o presidente de cá fazer, vou eliminar naquela volta. Esse é o tipo de insegurança que eu vou poder. Ele que manda,
Se a justiça está para sacrificar, para sacrificar. Essa leitura é possível que a minha fazer. Mas essa é a leitura pessoal, essa é a leitura acadêmica, essa é a leitura possível. Justiça está conflituar, que segurança tem no momento que está harmonizar. Mas tem situações que está conflituar. Se um só está para sacrificar, ele tem que sacrificar na mesma. Ok, me se fazia uma questão, muito embora em Camatina, acusar. O Camatina, quer que eu não, quer que eu não, muito bom. Um amigo, grande amigo que tenho. Ok, perante a situação, cá que diz serva, por exemplo, o que é que o Supremo diz invocava? Indiferimento liminarmente ou condições objetivas para apreciar o dossiê? Não, então serva melhor. Não, eu não sei mais o que eu tenho que fazer, mas tem... Aliás, se você ouvir para ser... Aliás, para ser não. Voto de... Como é que está chamando? Voto... Voto... Tem nome que está chamando? De quem? De Ruine, né? Voto vencido. Voto vencido. A voz... Passa o com os direitos, né? Mas direito tem que ficar para aqueles que querem fazer. Ficar no jornalismo lá, vai ter que criar programas matinais. Ele fala, finalmente, tendo em consideração as circunstâncias atuais, objetivas, de factos políticos supervenientes, ainda mostrou, Rui Nenê está a mostrar claramente como é. Primeiro, porque tem um presidente que obedece o contencioso eleitoral, está em função. E segundo, com climas de exibição de força. Um presidente da República que gosta de uma bruta de arma e põe na palácio presidencial, o que sai de Porto de Pindigati, põe a arma de tribo de protesta. Nem o cara você entra na presidência da República, porque se você entra na presidência da República, fala na olhão na testa, não é? Então, e esse clima que até permite o juiz tranquilo? E que até permite o juiz tranquilo? Para mim, em vez de falar indiferimento liminar, indiferimento liminar, ou como é que está falando ele, bro? Indiferimento liminar. E que bom termo. Mas é usar, e do que tem. Mas também condições objetivas para prosseguir. Ah, é por isso que convoca aquela. É por isso que Lourdes Nenê fala, e falta um elemento superveniente. Tem um termo que usa, que está no Código Civil. E, de facto, inutilidade superveniente. Inutilidade superveniente, e está sendo o melhor termo, em termos de situações que pode decidir. Inutilidade superveniente significa que é lide super inútil, significa como é factos que o Bonabano analisa agora e diz que existe. Por que a Bonajobi? A Bonajobi, quem que ser presidente da República? O presidente da República existe. Se o presidente da República existe, de facto ou de iure, nunca se vê, mas existe. Há 6 meses, o que é que o Nabano discute mais sobre aquele alguém? Então, como assim? Em termos objetivos, Rui Nenê tem bastante razão. Mas é bem ser contraditório. E fala, tem que diferir liminarmente. Bom, ok, tá bom. Eu acho que, assim, no caso, acordam, papel não é matéria, nesse sentido. E cá na Bélgica vai também a legitimidade de Omar Sissoko. E papel como? É decidir, é apontar como condições objetivas para analisar contencioso. E cá na Bélgica, banan também legitimidade de El Mokhtar Sissoko. Não importa, o Supremo não importa que mais nem ninguém. Se o Supremo diz aquilo, o Tribunal Canadá está mandando gente na prisão, está metendo na cara segura e mandando alguma coisa lá. Se o Tribunal Canadá não importa que imagem de ninguém, o Tribunal está aplicando a lei. Uma legitimidade que não fala. Ora que não vou querer colar e coisas. E cá na cedo, elegante, por exemplo. Não, e sim, é que não falou. Se invocar porque ele não foca factos que tem. A bobo foca como é que tem condições porque falta de segurança. Mas qual segurança? Segurança depois que o disse ou segurança antes de o disse? Para um coisa é, falta de segurança antes de tomar uma decisão, falta de segurança depois que o disse. Se não disse, por que não me matem depois? Antes de disse, a minha promessa vai ser ameaçada. Em que ficamos? No caso, o caso dos juízes, não é nesse caso, se toma uma decisão, já agora, não vai para rigor social. Você toma uma decisão, é fala como? Presente eleições que tem, e nulo, automaticamente, vou dizer que não é o presidente da República. A nossa União está na Guiné. Atual presidente da República, e tem punho, como é que anda a chegar lá? Mas também tem frouxa que manda, ou seja, nem toda a sociedade concorda de forma que tira. É na hesitação.
não tem citação. Aqueles que não falam, como problema, aqueles que não falam, não acabam de pegar o Supremo Bandidos. A voz que vem a dizer. Não tem citação. Citação é essa que pode vir dar para votar alguém. Gente por baixo de outro na bancada. Até para talvez lá, a nível de segurança próprio de Estado. Ele que manda, fala com o mãe. Nesse caso concreto, justiça está sacrificado em benefício de segurança. Ok. Muito obrigado, Marcelino Intupé. E passa 12 minutos depois de 9 horas, só não fiz um bocadinho de tempo que normal. Mas é bom também ouvir explicações detalhadamente para poder esclarecer tudo aquilo que pode ser dúvidas na cabeça de gente. Gosto, não vou ter tempo para nada, mas ali no cano passo o microfone já para despedir, porque vou despedir já. Hoje, não, nunca despedir. Mas, não, eu comecei a despedir com ela. Agora não controla o papel. Nenhum sorriso que pode ser importante ele ter segurança. Obrigado. Muito obrigado e sério, sim, despedida de Marcelino Tupé. A mim também, na bike, promessa voltar ali amanhã, produzindo, apresentar. Bom, o programa conta com a apresentação de mim, assim, suma de regra, o Nicolau Gomes Aldarém, alguém que não passei. Quem grego? Transmitindo direto, o amigo. Alguém que seja regra. Bom, e assim, não. Nicolau Gomes Aldarém está naquele lado, e não passei direto na minha página. Nicolau Gomes de Altarim, assim suma de Marcelino Intupé, Félix da Silva e alguém que faz parte técnica dele, gosta não na finalizar com Delce ou Sanca, não na Bahia que promessa voltar na segunda-feira, se Deus pistar vida que saúde, e também para ir pistar voz, vida que saúde para não voltar ou bem outro na segunda-feira. Tchau, tchau, um bom final de semana.